A Câmara dos Deputados aprovou na semana passada o projeto de lei que acaba com benefícios para invasores de terra em todo o Brasil. Desde então, nós temos conversado aqui no canal AgroMais com diversas entidades representativas do setor sobre esse assunto. E hoje a nossa conversa é com o gerente do Departamento Jurídico do Sistema FAEP-SENAR do Paraná, o Klaus Kuhnen. Oi, Klaus. Bom dia. Seja muito bem-vindo aqui com a gente ao canal AgroMais. Tudo bem? Bom dia, Felipe. Eu que agradeço aí a disponibilidade de poder participar do AgroMais e levar algumas informações aí para quem está acompanhando. Sempre muito importante a participação de vocês com a gente aqui, Klaus. Bom, mesmo sem a aprovação do relatório daquela CPI do MST, algumas propostas, né, foram apresentadas por lá e estão avançando no Congresso Nacional. E essa é uma delas, por exemplo. Queria saber qual a sua avaliação em relação ao texto aprovado até agora lá na Câmara dos Deputados. Ele atende aí algumas demandas do setor? Enfim, como você enxerga esse texto? Olha, ele ajuda bastante, tá? A gente sempre sabe que não é o cenário ideal, pelas garantias que a gente imagina que o produtor rural devesse ter, mas, de fato, esse texto ele já traz uma série de preocupações, né, para quem pensa em invadir. Porque nós temos que deixar claro que, via de regra, essas invasões elas são concatenadas aí por grupos, muitas das vezes estimulados aí pelo MST, e que levam algumas pessoas a tomar essas medidas. Então, teremos que tratar pessoas que tomam ações como essa de invadir propriedades como criminosos. E é o que não deixa de ser. Toda pessoa que invade uma propriedade alheia, seja rural ou na área urbana, tem que ser entendido como um criminoso. E essas medidas previstas que constam nesse texto aí de tirar a possibilidade de que essas pessoas invasoras assumam cargos públicos, que elas percam o direito a benefícios, isso de fato, no seu entendimento, pode ajudar a coibir as invasões por esses grupos? Inegavelmente, nós temos que ter essa convicção, como falei no início, isso foi relatado já, inclusive, pelo deputado Pedro Pion, presidente da Frente Parlamentar da Agricultura, que fez um trabalho brilhante junto com os demais parlamentares aqui do Estado do Paraná, entre outros, né? Que nós temos essa consciência que essas pessoas, elas são muitas das vezes induzidas, né, por algum grupo como massa de manobra para tomar essas medidas invasivas. A partir do momento que você identifica e que ela identifica essas pessoas e eles terão a convicção de que eles perdem uma série de benefícios, inclusive, por exemplo, né, não poder participar de concurso público pelo período ali de 8 anos, caso eles tenham algum programa de auxílio do governo federal, perderão esses benefícios. Então, tenho certeza que muito provavelmente eles vão pensar duas vezes antes de tomar essa medida de invadir uma propriedade. Agora, uma eventual aprovação desse projeto, de fato, ele virando lei, se tornando lei, ele vai exigir uma fiscalização muito forte, né, para poder identificar, de fato, quem está invadindo, para essa pessoa, de fato, ser punida dentro do que prevê a legislação, ou seja, a fiscalização, o monitoramento vai precisar ser reforçado, né? Sem dúvida, e é importante destacar aqui, Felipe, que esse foi sempre uma das bandeiras defendidas aqui pela Federação da Agricultura do Estado do Paraná. Nosso presidente, Adilson Meneghetti, sempre questionou as autoridades policiais que, quando houvesse uma invasão, fizesse essa investigação e que identificasse as pessoas que invadiram. Isso porque a própria lei que trata da reforma agrária, que está sendo alterada nesse momento, né, estamos falando da lei 8.629, porque essas inclusões do PL 709, elas vão acrescentar alguns artigos, né, na lei 8.629. Isso sempre o nosso presidente destacou, as pessoas tinham que ser identificadas e punidas no rigor da lei. Então, nós temos a plena convicção de que isso vai ter que ter um trabalho um pouco mais árduo por parte das polícias envolvidas nessas questões de invasões, desses conflitos fundiários, mas isso é para ter segurança. E esperamos, de fato, que com essa lei aprovada, agora está sendo encaminhada para o Senado Federal, em aprovando-se essa lei, e esperamos que assim o seja, muitos desses conflitos, dessas invasões, reduzam significativamente. Klaus, você fala aí do Paraná, eu queria aproveitar a sua participação com a gente para trazer um relato, então, local, digamos assim, porque eu queria saber como o Estado aí lida com as questões de invasões de terra. Elas são pontuais ou, em determinados momentos, elas acabam acontecendo de fato? Como o Paraná lida com as questões? Ele sofre muito, os produtores aí sofrem muito com questões de invasões de terra no Paraná?
Olha, aqui eu faço questão de registrar um trabalho muito firme que tem acontecido nos últimos anos do governador Ratinho Júnior. Nós tivemos aí um apoio fenomenal por parte da polícia, dos órgãos de segurança do estado, e nós estamos conseguindo aí, nesses anos aí, não ter registro de ocorrências, efetivamente das invasões per si. Elas estão sendo desmotivadas, estão sendo feitos trabalhos por parte da polícia, da inteligência, e que desmobilizam esses grupos antes das invasões acontecerem. Então, isso é um registro muito importante. Então, felizmente, nesse momento, o estado do Paraná está com uma situação relativamente confortável. Em que pese sabemos que isso nunca é um conforto geral, né? Porque os invasores, eles são muitas vezes organizados por um grupo ligado ao MST e adotam aí essas medidas em momentos que nós não temos como prever. Bom, Klaus, de modo geral mesmo, a gente está vendo aí esse projeto avançando. Você acredita que a legislação hoje ela carece de medidas mais duras de fato para prevenir e também para punir os invasores de terra? Essa legislação, não, essa proposta como chega, ela ajuda a sanar um pouco dessa questão? Com certeza vai ajudar. Eu acho que o principal recado que o Congresso está dando é que nós não toleramos esse tipo de situação. Como nós dissemos, o esbulho possessório com previsão no Código Penal, ele deixa claro que isso é um crime e essa tipificação tem que ser respeitada. Então, é o nosso a nossa expectativa, a nossa esperança de que o produtor rural ele tenha paz no campo, tá, para produzir. Porque é um cenário muito delicado, o produtor está produzindo, já enfrentando uma série de intempéries, veja o que infelizmente está acontecendo lá no Rio Grande do Sul, com propriedades devastadas, e aqui nas situações, né, mais normais, chuvas intensas, períodos de estiagem, já é um problema que o produtor rural enfrenta diariamente. É impossível nós imaginarmos que ele também tem que se preocupar com essa questão de grupos terroristas, que não deixam de ser terrorismo, invadir a sua propriedade e tirar o sossego para que ele continue produzindo. Klaus, mais uma vez eu queria agradecer demais a sua participação com a gente hoje aqui no canal AgroMais. Desejar a você uma ótima semana e a gente volta a conversar numa nova oportunidade. O canal está sempre aberto para o diálogo aqui, principalmente com vocês, que sempre são parceiros nossos, viu? Muito obrigado mais uma vez. E eu é que agradeço mais uma vez, Felipe, nos colocamos aqui à disposição para atender você aí e os ouvintes. Um abraço.